aqui na Santa Mônica Promenade. É bem legal aqui. E tipo um calçadão com muitas lojas, cafés e tudo. E tem até um lagarto. Vamos ver. Totally upstage by me. I know what to buy my future wife when I get married. Alright, there you go. Hey, Lydia, can you take us later?